amigos e seguidores, hoje trago-vos um vídeo um bocadinho diferente. Não vou estar ao volante de um carro, não vou estar a fazer um ensaio. Hoje vou estar entregue aos cuidados do professor Miguel Moro, que me desafiou e aceitou tentar ajudar-me a fazer uma coisa que eu anseio conseguir fazer há muito tempo, que é conseguir fazer um press to handstand. No fundo é pinolim, não é? Exatamente, uma subida para pino. Uma subida para pino de forma controlada. E o Miguel encontrou aqui várias insuficiências da minha parte, mobilidade, força de ombros e outras coisas. Um dia várias. Algumas. Um toquezinho só. E portanto aqui em harmonia com o Miguel vamos fazer aqui várias sessões de personal training para poder melhorar aqui este skill que eu tanto desejo de conseguir fazer. E para isso estamos aqui na box ou no spot na calistenia.pt, que eu desde já vos convido a visitar o Instagram e a seguir também o Instagram do Miguel Moro, que vai passar agora aqui em subtitle. E fiquem atentos às novidades, porque quem sabe se o próximo vídeo não é já fazer um valor de press to hands. Não falta muito. Fiquem atentos, caros amigos. Direito ter penalti. Só passar ali com os pés, passar essa linha. Os pés passam essa linha e ganhamos. Zinga. Já vá. A salvo. A 15 minutos, Pedro. Uma dúvida de subida. Com o guarda de aquecimento. Oh! O gajo faz propina, querido. Boa! 10, um bocadinho mais alto. Agora 8. 2. Vai! Oh, mãe! É o teu treino! Mesmo assim, do jeito, tem que baixar a cabeça, do jeito, tem que baixar a cabeça que só um lindo e pesa de tumular. Muito bem, we
Espera aí, dá outra? É, então eu acho que já temos que ir mais ou menos. Não sinto os pulsos, não sinto. Não sinto muita coisa. Sinto muito. Eu achava que ia fazer pinch. Achava que ia fazer bonecos. Mas vim só sofrer. É assim. Vim só sofrer. Venham sofrer também. Com o Miguel Moro, sigam-nos no Instagram. Sigam calistenia.pt no Instagram e venham sofrer também. Porque só está certo.